Basílica Histórica de Aparecida, Capital Mariana da Fé. 3 horas da tarde. O Brasil reza, pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. A mãe, mais uma vez, nos reúne em sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Uma boa tarde para todos. Boa tarde. Sejam bem-vindos à Casa da Mãe de Deus. E uma boa tarde muito especial para você que está rezando conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida e do Aparecida ao Vivo, do portal A12.com. Você em casa e nós aqui na Casa da Mãe, formamos a grande família do povo de Deus para um momento profundo de oração diante de Jesus sacramentado e depois para a nossa consagração à Mãe de Deus e nós. Vamos ficar todos de pé, com muita alegria, cantando, rezando. Vamos acolher Jesus sacramentado no meio de nós. Na página 30 do seu livro, número 19. Jesus Cristo está realmente de dia e de noite presente no altar, esperando que cheguem as almas ansiosas, ferventes para o visitar. Jesus, nosso irmão, Jesus Redentor, todos, nós te adoramos. Jesus, Rei de amor, nós te adoramos. Jesus, Rei de amor. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite no sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperando, chamando, acolhendo a nossa visita, bem como a que depois todos também virão visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizeste vós mesmo nesse sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. E queremos também, neste momento, pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos, não respeitarmos vossa presença mesma no coração, na vida de cada irmão e irmã que conosco convivem na família, no trabalho. Nós pensamos também nas pessoas que são desprestigiadas em si mesmas pelas autoridades públicas, não devidamente atendidas. Pensamos ainda nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo,
no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Ó Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, lá em nossa comunidade ou na qual estivermos passando, possamos também comungar vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade, respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Fique unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Aqui diante de Jesus sacramentado, colocamos todas essas intenções, agradecimentos e pedidos. Você que está aqui hoje, abrindo seu coração, você que está rezando aí na sua casa também, coloque tudo diante deste Deus que não se cansa de amar a cada um de nós, né? E que você que está rezando através dos meios de comunicação também deseja colocar aqui diante de Jesus um pedido ou um agradecimento. Ligue aqui para nós, para a Casa da Mãe, para o 0300 210 1210. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia, maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graça ao Pai dos homens, unidos em Cristo. E a grande bênção que transborda de sua bondade para cada um de nós. Cantemos o sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento na trinta.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, e que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Sacrário é o lugar de encontro maior com Deus. Jesus nos espera para o colóquio, para a conversa, para o nosso diálogo. E agora Jesus volta no sacrário e fica à espera de cada um de nós. Cantemos. Tu és, Senhor, o meu pastor, por isso nada em minha vida faltará. Tu és, Senhor, o meu pastor, por isso nada em minha vida faltará, nada faltará. Sentados para o momento da catequese da tarde, com o missionário redentorista, o padre Cleiton Santana. Bem-vindos, irmãos e irmãs, de novo, mais uma vez, sempre bem-vindos aqui à igreja, a da mãe, a igreja chamada histórica. É histórica, mas ela é antiga e vai continuar sendo antiga e nova ao mesmo tempo, porque todos os dias passam por aqui pessoas antigas, pessoas novas, e todos os dias essa igreja tem histórias mil para registrar, histórias de oração, de louvor, de adoração a Deus, de agradecimento, de pedidos, né, de esperanças. Quanta coisa bonita acontece nesse recinto tão pequeno aqui, mas embelezado, adornado por você que passa hoje aqui também, não é? Isso é, eu sempre penso nisso. Quantas pessoas, é claro que eu não vou saber, passaram por aqui já antes que eu viesse hoje, por exemplo, ou então ontem, eu ando toda a minha vida aqui. Quantas pessoas vão passar por aqui depois de nós, não é? É o caminho de Deus que é desconhecido para nós no momento,
mas que pode ser contemplado à luz da fé, a fim de que ela seja realmente luz que nos ajude a percorrê-lo. Hoje eu queria deixar essa ideia cair na sua mente, no seu coração, a ideia de que a Bíblia é leitura e é escuta orante da palavra de Deus. É importante pensar nisso. A Bíblia é leitura e é escuta orante. Se faltar orante, falta tudo. O que quer dizer orante? É a leitura que é rezada, é a oração que é lida. Como é que eu posso ler uma oração? Contemplando-a. A oração é um instrumento da contemplação, não é? Para a gente, para quê? Para falar com Deus. A oração não é instrumento propriamente de contemplação, claro, para falar com o maior comunicador que seja dono do maior complexo de mídia do mundo. Já teve gente assim, né? Era mais poderoso até do que a igreja, financeiramente falando. Mas a oração é contemplação íntima. Ela, não sei se vem de fora para dentro, para depois sair de dentro para fora, né? O Pai Nosso, por exemplo, né? Está no nosso íntimo. Por quê? Porque o filho é igual ao pai, a filha igual ao pai, a mãe, né? O Pai Nosso nos ensina a rezar por meio de Jesus, o Filho querido. Então, leitura e escuta orante da palavra de Deus. Ela não é um livro qualquer, a Bíblia, meus irmãos e irmãs. Um livro é um livro que tem sua época, ou seu estilo, que talvez seja brilhante ou não, ou a sua importância em dado momento histórico. Ele fica muitas vezes esquecido na livraria, não é? É o livro. Mas a Bíblia não fica esquecida. Por quê? Só porque ela é lida? Não, porque ela é contemplada. E é contemplada rezando. E rezando nós a lemos. Fazemos a comunicação com a palavra de Deus, porque Ele não é mudo, o nosso Deus. Ele fala conosco. Nós é que talvez sejamos surdos para não escutá-lo quando devemos escutá-lo. Quando podemos escutá-lo, não é? Aí então o mês de setembro nos ajuda a refletir sobre isso. E eu estou escutando bastante a palavra de Deus, eu estou me dedicando, eu estou querendo ouvir essa comunicação salutar, salvífica, maravilhosa de nosso Deus comigo através da oração, não só da leitura, mas a leitura rezada, né? Será que o que eu estou fazendo? Deus é vivo, e ao falar conosco na intimidade dessa leitura, escuta, orante, é o Espírito de Deus que se comunica à nossa mente e ao nosso coração. Ele se comunica e torna a nossa mente, o nosso coração, prenhe, grávido, cheios. Cheio do quê? De amor, oferecendo-nos as suas graças. E Ele então nos instrui, Ele nos guia, ilumina e dá sentido ao nosso caminhar neste mundo. A palavra se torna graça, a palavra lida, rezada, meditada, refletida, compartilhada, torna-se graça para todos. É que às vezes não percebe ou não se dá conta, mas Deus espera que a gente perceba e que se dê conta. E isso pode acontecer com muitas pessoas, acontece com todos nós, acontece um momento ou outro. Veja, por exemplo, só para dar um exemplo, as comunidades cristãs, católicas ou cristãs também, no mundo inteiro. Como é que se formaram, como é que são geradas as comunidades cristãs, como é que elas começam a existir? Formadas pela palavra viva do Senhor, não é pela palavra livro, é o mistério que deve ser contemplado por nós que lemos, nós que ouvimos, nós que partilhamos a palavra. A palavra divina, lida, ouvida, meditada, partilhada, se torna graça. Graça de contemplação, graça de amor, graça de formação da comunidade que abraça a palavra, que se deixa congregar por ela. Por isso que a gente tem missa, não é só para recordar, é claro que é para recordar e atualizar o mistério da passagem
de Jesus em nossa vida, mas ele é o verbo, ele é a palavra viva de Deus, não é? O verbo de Deus se fez carne entre nós, por isso nós dizemos Deus conosco, e temos então que, focando, o mistério da palavra que está aí no meio da nossa vida diária, cotidiana, meio às coisas. Veja, a gente não reza só quando se recolhe à igreja, ou só para entrar em momento de oração estabelecido para aquele culto determinado. Não. Qualquer lugar que você estiver, às vezes pode ser mais difícil. Num ponto de ônibus cheio de barulho, lá em São Paulo, Rio de Janeiro, onde for, Belo Horizonte, você pode rezar, não é? E passando, seja lá o que for que estiver acontecendo ao redor, o seu pensamento pode, mais depressa que um clique, chegar até o âmago do coração de Deus pelo poder da oração, através da sua palavra, o verbo. Se eu pensar assim, o verbo se fez carne, rezei. Então não é necessário só rezar o Pai Nosso. É bom, é ótimo, é necessário sim, mas não é só necessário o Pai Nosso. É bom treinar a maneira de rezar através do Pai Nosso, que Jesus diz, Pai Nosso, estás no céu. Dizem, esses dias passou aí, as relíquias passaram de Santa Teresinha, diz o livro da biografia dela, que ela ia rezar o Pai Nosso, a freira lá do Carmelo, parava no Pai, Pai Nosso. A oração dela não morria aí, ficava frutificando aí. Então vamos pedir a Santa Teresinha, que nós estamos recordando ela, a vinda das suas relíquias aqui no Brasil, antes que ela retorne lá para onde ela deve ficar na Europa, vamos pedir que ela nos ajude a contemplar o Pai através da leitura bíblica, mas vamos pedir mais ainda aquela que gerou o verbo em seu seio, Maria, nossa mãe, com a qual estamos rezando agora nesse exato momento. Por isso, ficando de pé, continuando com o Padre Coutinho e o Júnior, cantemos O Senhor fez em mim maravilha, santo é seu nome. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria para nós. Senhora Aparecida, querida Mãe Padroeira, louvamos, adoramos o vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. Neste momento nós nos unimos a vós naquele vosso hino de louvor, agradecimento a Deus por todas as graças que nós também por vossa intercessão já temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A minha alma engrandece o Senhor, exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. O poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos dos seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, povo bíblico eleito, parceiro seu, servidor da aliança fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Glória ao Pai, ao Filho
e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Momento muito especial para cada um de nós, a bênção da água. Principalmente para você, que todos os dias aí na sua casa coloca a sua garrafinha. Para que esta bênção possa renovar, dar um sentido novo nos desafios que você encontra a cada dia. Bênção é presença deste amor de Deus que nos acompanha todos os dias. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade, nos prometestes a água que jorra para a vida eterna, da água e do Espírito Santo nos fizeste nascer um dia para a vida divina vossa pelo sacramento do batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água que aqui vos é apresentada neste momento por nossos irmãos e irmãs no caminho de Jesus, e também aquela água que em qualquer outro lugar, mas nesse momento de oração, vos é apresentada. Derramai a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que assim abençoada esta água, força divina, nos afaste de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste, e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água possa ser um motivo de fé e confiança para as mães grávidas esperando o nascimento de um filhinho, uma filhinha, e possa alcançar para ele ou ela, depois do nascimento feliz, a graça do santo batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Água abençoada, a nossa vida também abençoada pela graça de Deus. Neste momento, dirigindo o seu olhar lá para a mãezinha Aparecida, estendendo a sua mão direita, aqueles que estão acostumados a rezar todos os dias a consagração, consagrando a nossa vida com o Padre Cleiton Santana, rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente desta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida.
Senhora. Oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Acolha no seu coração, na sua mente, a bênção final da consagração, lembrando aquilo que foi dito nela. A palavra é graça, é bênção. A bênção conduz a palavra, e a da palavra retorna-se para a graça que Deus nos oferece, para nos acumular de graça sobre graça cada vez mais. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, nossa Mãe Virgem fiel da palavra, que alegria, paz, saúde e bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias, e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz, o Senhor nos acompanha. Graças. Levantando os braços para os céus, bem no alto, sinal do nosso louvor à nossa Mãe, saudando a Mãe Aparecida com uma salva de palmas bem forte. Mais forte ainda. Que beleza. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Agora, viva Jesus Cristo! Uma salva de palmas para você, né? Que está aqui. Ué, salva de palmas para você agora que está aqui na Brasil. E rezar. E agradecemos a você que rezou conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida, do Aparecida ao vivo, que bom. Vamos continuar sempre unidos. Continue sintonizando a nossa programação para que nesse mês possamos crescer juntos com a palavra de Deus. Você que está aqui na Basílica Histórica, nós vamos cantar o canto final e após o canto final nós vamos dar as bênçãos para os objetos de devoção. Cantemos. Maria, o magnífica cantor, e com ela também nós vamos cantar. Pão e vida é o brado.